Não, eu não tô no lugar certo nessa foto aqui. Faz de novo? Bota aqui na tua bunda, tá ligado? É? Não. Faz de novo? Quer ver? Eu vou te pegar, tu vai entender onde é que eu tenho que ficar na tua situação, velho. Vou te colocar lá em que eu tenho que estar. Ó. Bota as costas dentro da live. Ai, meu amor, eu fui. Ó, larga essas pernas. Larga essas pernas. Aí, ó. Tem que fazer isso aqui, ó. Ah, tá bom, é? Beleza? Larga pra frente. Linda. Sim. E só abriria um pouco da roupa pra mim, pra que você fique de fora. Tu não tá filmando isso, maluco. Ah, que lindo! Sim, sim, filmaste, não? Olha que você viu! Sim, filmaram. Como se alongar as costas? Esse é o vídeo. Se dói muito, fala, velho. Tá, a gente tenta ficar sem mão. Oh, agora se cagou, né, mano? Tanto viajando. Vai de novo. Não tá filmando nada, você tá fazendo onda. Tá viajando, tá ligado? É sério, mano. E o pior é que não tá filmando nada. Aqui já cansei, cara. Lá de novo? Mas sério? Tá cansado, né? Sou muito cansado. Não? Ah, sabia que ia querer. Posso acomodar? Posso acomodar? Não, é que ele me pega. Aí. Assim. Boa. Professor Maurício. Meu Deus, você vai ser muito grande.